Como lidar com um homem próspero que venceu na vida? Bom, muitas mulheres se perguntam, cara, ele é bem sucedido, ele é um cara foda, ele passou por poucas e boas para chegar até lá, como eu conquisto um cara desse? Eu sou o Diego Matos, coach de relacionamentos, ensino mulheres a conquistar homens difíceis e ser a número um na cama com ele, porque, afinal de contas, a cama é extremamente importante. Então deixa o seu like, comenta no vídeo aqui o que você achou desse vídeo que eu vou te explicar agora, o que fazer nesse tipo de situação e também deixa o seu like para ajudar no vídeo, ok? Eu treinei mais de 10 mil homens, não é à toa que eu estou ensinando vocês, né? Treinei eles sobre conquista. Então vamos lá. Primeiro, quando o homem ele se torna um homem próspero, ele saiu de baixo para chegar até lá, normalmente ninguém entende pelo que ele passou para chegar até lá. Então, se você é uma mulher mais humilde, por exemplo, uma mulher que não tem uma vida bem-sucedida financeiramente ainda, você precisa passar para ele que você não tem vergonha de quem você é e, principalmente, deixar claro para ele: olha, nossa, que chique, ó, eu não sou assim. Você mostra para ele que você não é ainda uma mulher, né, que tem glamour, tá? Se você for uma mulher mais humilde, demonstre para ele: fala, nossa, eu só compro roupa básica, não sou chique, não. Porque mostrando isso para ele, mostra que, olha, eu me identifico, eu sei que você passou poucas e boas para chegar até aqui. Eu sou uma mulher simples, não fico pensando em comprar roupa cara e isso e aquilo. Quando você passa a imagem para ele de que você é uma mulher simples e aceita a sua origem, tá? Você passa para ele confiança e conforto. Porque ele pensa, cara, ela tá realmente dizendo que ela é assim e se eu não gostar dela, beleza. Mas ela não tá tentando me impressionar. Ela não tá tentando que eu banque as coisas para ela ou algo assim, não. Você deve mostrar para ele principalmente que você não espera isso dele. Segundo, que você é assim e pronto. E que, ah, bom, minhas roupas, por exemplo, vamos supor que você compra roupas em uma loja específica básica. Ah, eu sempre comprei as roupas lá. Ou seja, não tenta mostrar que você é uma mulher que procura o glamour. Não, eu sou assim, eu procuro me evoluir. Tem uma diferença entre querer evoluir e querer ficar rica. É totalmente diferente. Mostre para ele que você quer evoluir, mas por enquanto você aceita quem você é no momento, tá? Por quê? Porque muitas mulheres quando vão falar com o homem, elas querem o melhor dele. Opa, se ele é um cara rico, eu vou querer tomar o melhor vinho, já que ele tem aqui na casa dele. Não, você pode demonstrar simplicidade para ele. Olha, não precisa de vinho chique não, eu tomo um vinho normal, sabe? Vinho é vinho. Claro que eu não sou ainda uma mulher que entende muito de vinho, mas eu tomo um vinho normal. O que você tiver para oferecer para a gente tomar, eu tomo, tá? Não sou fresca não. Quando a mulher demonstra que ela não é fresca, e isso é outro fator que interfere na hora do homem te olhar com bons olhos. Bom, ela não é fresca, ela é parceira, ela aceita quem ela é. E principalmente ela está estudando, ela está querendo evoluir e aprender, isso gera uma boa conexão entre ele. Por quê? Porque só o homem que progrediu na vida, ele sabe a barra que era quando ele estava na forma humilde dele. Ele já foi um cara pobre, né? Digamos assim. Então ele não vai te julgar, provavelmente, ele vai admirar, porque só ele sabe o quanto é passar pelo trabalho de onde ele veio de baixo. Diferente de uma mulher que já está num patamar bem-sucedido, ela não sabe o que é aquilo. Muitas vezes a mulher nasceu em berço de ouro, ela não entende a luta que ele teve. Então, principalmente quando você mostrar para ele que admira a luta que ele teve para chegar até ali, aí ele te dá valor. Então, admire e diga, dê os parabéns para ele por ele ter chegado até lá, sabe? Deixa ele se abrir com você. E ele só vai se abrir quando você mostrar que é humilde, que não é uma mulher que tenta impressionar ninguém, tá? E aí ele vai ter muito mais confiança e se sentir confortável em falar a luta que ele passou para chegar até ali. E aí tá na hora de você o admirar, sabe? Nossa, que legal! Isso me motiva também a querer mais ainda. Eu quero, claro, ter uma vida boa, mas não quero depender de ninguém, sabe? Eu tenho minha vida, eu tenho meu salário, eu tenho minhas coisas, né? Eu não sou uma mulher rica, eu banco minhas coisas, minhas festas. Eu banco meus livros, só que eu não sou uma pessoa rica, sabe? Sou normal. Isso vai mostrar para ele que, olha, o que que o homem entende, ele filtra nesse tipo de situação. Olha, eu não sou interesseira, eu tenho minha vida, não dependo de você, mas estou com você porque eu curto você. Entende? Você não precisa demonstrar para ele que, ai, nossa, que legal, olha só que casa grande, nossa, que isso e aquilo. Porque o homem já percebe que quando a mulher começa a elogiar muito, significa que ela está elogiando porque ela se impressionou com aquilo que eu tenho. Mostre para ele que você não está impressionado. Essa é a chave. Quanto menos você mostrar que está impressionado pelas coisas que ele tem, mais você atrai ele. Porque ele vai se questionar: ué, como assim? Todas as mulheres sentem, de repente,
deslumbradas com o que eu tenho e ela não? Por quê? Entendeu? Isso é o fator que faz o homem olhar para você com outros olhos, porque você sai da Matrix e se torna uma referência, sabe? Você é uma manga no monte de um monte de maçã. E isso cria mais destaque para você, logicamente. Então seja uma mulher que mostra para ele que você admite sua origem humilde e se ele quiser ficar com você, é assim que tem que ser por enquanto. Mas você tem a interesse de evoluir como mulher e não sempre viver na mesma situação. Porque a mulher que tem uma mente limitada e não pensa em coisas para o futuro, uma mulher que ela sempre tem crenças limitantes e o homem é muito evoluído intelectualmente, brocha o homem. Tá? Você fala, ah, eu sou pobre mesmo, eu não quero fazer isso, aquilo, não quero evoluir. Isso deixa o homem broxado. Pô, ela não pensa no futuro dela, não pensa em progredir. Não estou falando aqui em fazer faculdade, estou falando em você pensar em formas alternativas de você evoluir intelectualmente, fisicamente, espiritualmente, financeiramente, entende? Procurar aquilo e não se sentir acomodada. Mas o principal é mostrar para ele que você saiu dali, você cuida da sua origem, não tem vergonha de quem você é, porque se ele já passou por aquilo, ele vai te admirar mais ainda. Homens admiram mulheres que têm essa forma humilde e passaram por isso e estão lutando por algo, porque ele já sabe o que é passar por isso. Então ele se identifica, ok? Fico por aqui. Se você quer descobrir formas mais impactantes de fazer um homem correr atrás de você, com técnicas simples, eu vou te ensinar ali na descrição do vídeo, numa videoaula completa. Eu não posso mostrar aqui no YouTube porque são meio polêmicas. São algumas técnicas que, se algumas pessoas verem, não seria legal. Mas para a mulher é extremamente importante, porque essas técnicas fazem um cara realmente, mesmo aquele que não está dando mais bola para você, correr atrás de você. É só clicar no primeiro link na descrição do vídeo que você vai poder acessar a videoaula. Ou me segue no Instagram. Lá no Instagram eu respondo perguntas de várias seguidoras todos os dias, através do Stories. Tá bom? Te espero lá no Instagram ou na aula gratuita ali embaixo. Um grande beijo e te vejo no próximo vídeo.